Pessoal, beleza? Primeiro eu vou tirar aqui a minha câmera, porque vocês estão vendo que eu estou bem na hora do sol aqui na minha sala, né? Então vai ficar a imagem aqui com o sol no meu rosto, daí não fica legal, né? Então hoje eu estou aqui para gravar essa prova aqui do meu estado, de Santa Catarina, tá? Da banca FEPESE. Eu acho que eu não tenho nenhuma prova ainda no meu canal dessa banca, tá? Essa prova foi realizada domingo passado, tá? Dia 16 de junho de 2024. Eu tô gravando hoje, dia 23. Então, uma semana depois, tá? Então, ela é bem atual. Aquela história, para quem tá estudando, não interessa a banca, né? Interessa conteúdo, interessa estudar, interessa vocabulário, interessa saber interpretar, interessa a gramática, o conteúdo é sempre o mesmo, não muda. Né? Então, as regras não mudam de prova para prova. Claro que muda estilo, né, de banca, mas a questão de conteúdo é o mesmo, as regras são a mesma. Então, você estudar uma banca, estudar outra, cara, é conhecimento, né? Quem quiser depois o PDF da prova, é só me chamar lá no WhatsApp que eu passo, tá? Se não conseguir na internet, essas provas estão sempre lá no PCI, né? No que concurso, enfim. Então, se vocês não conseguirem, é só me chamar que eu passo o PDF da prova, tá bom? Então, vamos lá. Essa prova, então, como eu estava falando, foi do dia 16 e estou gravando ela hoje, dia 23 de junho, tá? Fui tentar dar uma acalmada nos meus cachorros, mas não adianta. Eu começar a gravar, eles começam a latir. Então, a prova de inglês, ela consiste de um texto e, se eu não me engano, 10 ou 11, 10 questões, eu acho, tá? Os textos, ultimamente, eles têm batido muito em dois assuntos. Quando eles não focam a questão educação, porque são provas de inglês para professores, né? Eles focam muito a questão do meio ambiente, né? Questão ecológica do planeta. E a questão da inteligência artificial hoje em dia, né? Eles têm batido muito nesses dois pontos, tá? E a FEPESE, que é uma banca bem comum aqui no meu estado, em Santa Catarina, ela tem focado também nesses dois assuntos, tá? Então, aqui a gente vai ver um texto sobre the environment, né? Que é o meio ambiente. Então, eu vou ler a tradução que eu fiz, tá? Eu tenho sempre a minha tradução aqui, o estudo que eu faço da prova. Tá? E a FEPESE é também uma banca que ela costuma já colocar o gabarito na prova. Então, a gente não precisa baixar quando vocês procuram o PDF da prova, ela já vem a prova com o gabarito assinalado. Eu tentei apagar aqui as respostas, porque não vem dois arquivos separados, tá? Então, aqui, ó. O meio ambiente. No nosso mundo moderno, há muitos fatores que colocam o bem-estar do planeta em risco. Jeopardy é aquele jogo comum de perguntas e respostas, tipo, você quer ser milionário? Ou o Show do Milhão, que tinha uma vez, não sei se ainda tem. Sabe esses jogos de perguntas e respostas que tem na televisão? O primeiro que ficou bem famoso é Jeopardy, tá? Não sei se a pronúncia é assim, tá? Então, que coloca em risco, tá? Então, existem muitos fatores, há muitos fatores que colocam o bem-estar do planeta. Aqui, place está como verbo, tá? Porque está depois de um pronome relativo. Coloca o bem-estar do planeta e o well-being geralmente é separado por hífen, tá? Achei estranho isso daqui. Em risco. Enquanto algumas pessoas têm a opinião que os problemas ambientais são apenas uma ocorrência natural, outros acreditam que os seres humanos têm um enorme impacto no ambiente, no meio ambiente. Sem levar em consideração o seu ponto de vista, considere, né, ou leve em conta os seguintes fatores que colocam o nosso meio ambiente, assim como o planeta, em perigo. Aqui a gente já tem algo sublinhado, né? Então já tem que chamar atenção, as well as, que é uma conjunção de adição. Tá? É uma conjunção de adição. Se está sublinhado, já chama atenção que vai ser parte de alguma questão, né? Eles não iam sublinhar só por bonito. O aquecimento global ou mudanças climáticas é o fator principal que contribui, né,
para o dano, o prejuízo, né, ambiental. Por causa do aquecimento global, nós temos visto um aumento no derretimento das calotas de gelo, né, um aumento no nível dos mares, dos oceanos, e a formação de novos padrões do clima. Weather é clima. Esses padrões climáticos têm causado fortes tempestades, secas e inundações em lugares que antes eles não costumavam ocorrer, né? Que anteriormente, né? Formerly seria anteriormente. A poluição do ar é causada principalmente como resultado de emissões desreguladas e excessivas de dióxido de carbono na atmosfera. Os poluentes emergem principalmente, detemos alguns, né, espaços para serem completados, da queima de combustíveis fósseis. Aqui nós temos uma conjunção aditiva também, né, que é sinônimo do as well as. Então, aqui eu já sei que é in addition to. Se você sabe, se você estudou as conjunções, in addition to é uma das principais conjunções de adição. E é in addition to. Não tem outra possibilidade, tá? Assim, ou também como produtos químicos, substâncias tóxicas e o descarte de lixo inapropriado, tá? E a preposição que concorda, né, que é, como que a gente diz, faz regência, né, que exige, que o verbo emerge exige é from, tá? Da queima de, e aqui é off, né? Da queima de combustíveis fósseis, tá? Então, isso é uma questão de regência, né? Emerge from, que emerge de, é origem, né? E a conjunção é in addition to. Não tem nem que pensar. Se você estudou as conjunções, fez minha aula de conjunções? Pois é. Tá aqui. Se você tivesse feito, você saberia. As famílias, os primos distantes, né? Quem fez sabe isso daí. Quem sabe, quem fez gravou, né? Eu falo lá. A família, toda a família tem os parentes mais próximos, né? A adição é a maior família que tem lá, né? A família da adição e a fa... Não, a família do contraste. Ele tem contraste e concessão, né? E tem a família principal, dentro da família principal tem aqueles primos distantes, né? Os tios ricos que moram na outra cidade e não se misturam com a gente. Lembra que eu falei? Quem fez minha aula de conjunção e sabe. Então, aqui você sabe que é in addition to. Então, que emerge da queima de combustíveis fósseis, além de produtos químicos, substâncias tóxicas e o descarte inapropriado de lixo, né? Os poluentes do ar, né, da atmosfera, são absorvidos. Não, os poluentes do ar são absorvidos pela atmosfera e eles podem causar a smog. Eu não sei como traduzir smog em português. Eles explicam o que é smog. É a combinação da fumaça, da poluição, com a neblina nos vales. All as well as aqui também, ó, sublinhado, tá? Que também é uma conjunção de adição, que eu já falei lá em cima, que produz uma precipitação ácida, ou seja, chuva ácida, né? Em áreas distantes da fonte da poluição. Ou seja, surgiu aqui, mas vai fazer a chuva ácida lá em outra região que não tem nada a ver com a fonte da poluição. Em muitas áreas, as pessoas, ó, por que será que está em negrito? Vai ser coisa de questão, né? Já sublinha aqui. O que que é people? Pessoas é o plural do quê? Person. E então, as pessoas e o governo local não usam sustentavelmente, ó, tem um advérbio aqui também em negrito, vai ser questão, os seus recursos naturais. A mineração por gases naturais, o desmatamento e até mesmo o uso impróprio dos recursos hídricos podem causar, né, podem ter efeitos tremendos no meio ambiente. Enquanto essas estratégias, ó, tá negrito que nem pessoas, então vai estar na mesma questão. O que que vai ser essa questão? Se as duas estão em negrito e são plurais, provavelmente é uma questão de plural, né, gente? Olha, procurem perceber
O que está em negrito vai estar na mesma questão. Se surgir mais alguma coisa em itálico que nem sustainably, vai estar na mesma questão. Vai ser um outro advérbio, com certeza. Se surgir mais uma palavra em negrito, pode crer que ela vai estar em itálico. É itálico? Não, itálico está o sustainable. Isso aqui é negrito, né? Negrito vai estar em plural, porque vai estar na mesma questão. Se liguem nesses detalhes. Enquanto essas estratégias frequentemente tentam alavancar, né? Aqui, ó, boost é explodir. Então, no sentido de alavancar as economias locais, os seus efeitos podem levar a derramamento de óleo, interrupção, quer dizer, prejudicar, né? Como é que a gente diz? Prejudicar no sentido de interromper, de danificar os habitats dos animais e secas. Olha aqui, ó, outra palavra no plural em negrito. Ó, advérbio em itálico, vai estar na mesma questão, tá vendo? Já vão se ligando quando vocês vão lendo, porque isso daqui vai ser uma questão. No final das contas, né? Tem uma outra. Em última análise, os efeitos do mundo moderno no meio ambiente podem levar a muitos problemas. Podem levar a muitos problemas. Os seres humanos precisam considerar as repercussões das suas ações, tentando reduzir, reutilizar e reciclar os materiais enquanto estabelecem hábitos sustentáveis, ambientalmente falando. Se medidas não forem tomadas para proteger o meio ambiente, nós podemos potencialmente testemunhar a extinção de mais espécies em perigo. Ameaçadas, né? Poluição pelo mundo todo e um planeta completamente inabitável. Então, vamos lá. Questão 21. Study the sentences below and decide if they are true or false according to the text. People usually believe that human beings' behaviors have a Tiny impact on the environment. Para começar, tiny aqui está escrito errado, tá? Porque eles quiseram falar minúsculo. Minúsculo em inglês é com um N só. Com dois Ns é outra coisa. Se não me engano, é metálico, alguma coisa assim. Tiny, minúsculo é com um N só. Então aqui já tem um erro ortográfico, tá? Tiny. Geralmente as pessoas pensam que o comportamento humano tem um impacto minúsculo sobre o meio ambiente. Não. Na verdade, aqui fala que tem um huge impact. Huge é imenso, enorme, tá? Então, são dois opostos, dois adjetivos opostos. Então, aqui vem muito do teu conhecimento de vocabulário, tá? Então, aqui é falso. Se eu sei que aqui é falso, eu já elimino duas questões aqui, ó, tá? The modern world has contributed to endangered the well-being of the planet. O mundo moderno contribui para colocar em risco o bem-estar do planeta. Com certeza, né? Aqui, ó, bem-estar em risco, tá? Então, aqui é verdadeiro. Reduzir, reutilizar e reciclar os materiais pelos seres humanos poderia diminuir os problemas ambientais. Sim, isso está aqui no último parágrafo, né? Aqui, ó. Enquanto estabelece hábitos sustentáveis ambientalmente falando. Então, aqui diz que os humanos deveriam tentar reduzir, reutilizar e reciclar. Tô gaga hoje de manhã, né? A combinação da fumaça e produtos químicos pode causar poluição. Olha bem aqui, ó. Da fumaça e produtos químicos. Não é isso que diz aqui, ó. É a combinação da fumaça e da neblina. É um fator químico e um fator natural. Aqui está falando dois fatores químicos. Fumaça e química, a mesma coisa, tá? Então aqui é falso. Então é false, true, false, true. Não. False, true, true, false. Letra D. Ok?
After reading the text carefully, we can infer that the main intention of the author of the text is. Gente, quando diz infer, é deduzir. Ou seja, de acordo com o texto, mas essa informação não vai estar ali clara, tá? Não vai estar palavra por palavra. Você vai deduzir de acordo com a informação do texto. Então, quer dizer, com as ideias que tem ali, você vai tirar a tua conclusão, mas cuidado para não viajar, tá? Vamos, cachorro começar de novo. Não é para você viajar na tua dedução. É de acordo com as ideias que estão ali do autor, o que que você pode deduzir. To present all the factors that damage the environment. Então, a intenção principal do autor é apresentar todos os fatores que danificam, que prejudicam o ambiente? Não, ele não apresentou todos os fatores, senão a lista seria imensa. To measure the effects of environmental problems, medir os efeitos dos problemas ambientais, também ele não mediu os efeitos, senão, novamente, nós teríamos um texto imenso. To show people about heavy amounts of acid precipitation, mostrar às pessoas sobre as quantidades pesadas de chuva ácida. Não, ele só citou aqui, ó, acid precipitation. Vou até colocar com outra cor, que eu risco muito nos meus textos, né? Mas é assim que a gente memoriza, que a gente lembra onde é que estão as informações. Ele só falou que a smog pode causar acid precipitation, mas ele não falou as quantidades pesadas. Tá? To offer a solution to smog formation in valleys, oferecer uma solução para smog? Não, ele não ofereceu, ele só citou uma vez. To warn people about environmental problems, avisar as pessoas sobre os problemas ambientais, é a que mais condiz com o texto aqui. Avisar as pessoas sobre esses problemas, tá? Não fala das outras, não fala tudo, tá? A que mais abrange aqui é a letra E. Tomar um golinho de água, porque senão daqui a pouco eu tô sem voz. Vamos em frente. 23. Ó, aquela para completar. Eu já completei sem olhar as questões, sem olhar as alternativas, porque isso é uma questão de regência. A primeira aqui, ó, mais óbvia, é in addition to, porque você tem que conhecer a conjunção. Isso aqui é automático, tá? Deixa eu ver se só com ela você mata. Ó, só com a conjunção você mata. In addition to. Só com o from também, emerge from, tá? Então não tem como errar isso daqui se você estudou conjunção. Porque é in addition to, não tem outra possibilidade, gente. Ai, mas eu não sinto muito. É a mesma coisa que tabuada para um professor de matemática, gente. Tá? Às vezes tem um aluno que chega para mim e diz assim: ai, mas me dá uma lista de palavra. Querido, não existe lista de palavra. Você não é aluno, você é professor. Eu perco muito aluno, eu perco de vender aula, eu perco de vender curso, porque eu sou direta e sincera. Você não é mais aluno, você é professor. Sinto muito, tá? Mas se você vem me pedir um milagre, vem me pedir uma receita pronta, não tem. Língua não é ciência exata. Idioma não é ciência exata. Você quer passar no concurso, você vai estudar. Se tivesse uma receita exata, se tivesse uma fórmula mágica, não teria tanta gente estudando e não passando em concurso. Me desculpe, tá? Mas se tivesse uma receita pronta, todo mundo já tinha passado, tá? Essa é a verdade. Então, não adianta, você tem que estudar. Ai, mas as conjunções são difíceis, por isso que você tem que estudar. Vai assistir minha aula de conjunção para você ver como é fácil. É só treinar, é só estudar, tá? Você quer plantar batatinha e colher moranguinho, querido? Não dá certo, tá? Vai estudar. Não adianta. O que que você diz para o teu aluno na sala de aula? Você não diz para ele, você tem que estudar todo dia um pouco. Você não pode estudar só para a prova. Você não fala isso para o teu aluno na sala de aula? E você faz isso? Não faz. Faço o que eu digo, mas não faço o que eu faço, né? Então, meus amores,
Vamos botar a cara nos livros e vamos estudar. 24. Match the vocabulary taken from the text with their correct definitions. Vocabulary. Ai, Silvia, como é que eu estudo vocabulário? Você tem uma lista das principais palavras que caem na banca da FGV? Tenho o dicionário. Pode começar a estudar, tá? É essa lista que cai. Então, aqui, ó. Não é possível que nenhuma dessas palavras vocês não conheçam. Ah, eu não conheço nenhuma. Então, meus amores, comecem a estudar, tá? Porque você tem que estudar. Gente, assuntos atuais: inteligência artificial, meio ambiente, ecologia, vão estudar, tá? Vão ler textos sobre isso, vão ler artigos sobre isso, vão ler publicações sobre isso, vão ler sobre isso, tá? Você tem que saber. Droughts, secas. Flood, inundação. Witness, testemunho. Se vocês não sabem essas três palavras, as outras duas eu até posso desconsiderar, mas essas três palavras vocês têm que saber. Tá? Se vocês não sabem, vocês estão totalmente desatualizados com o inglês de vocês. Me desculpe a sinceridade. Mas eu não fico passando a mão, tá? Não passo a mão na cabeça de ninguém. Tem que falar. Vocês têm que estar preparados. Vocês vão fazer um concurso de inglês, vocês são professores formados, por favor. Tá? Então, aqui, ó. Essas três vocês têm que saber. A prolonged period of shortage of water. Opa! Falou water. Shortage. Eu não sei o que é shortage, Silvia, tá? Mas você sabe o que é short. Short é baixinho. É curto, dá para relacionar com o quê? Falta. Falta altura na pessoa, né? Então, quer dizer, é falta. Falta de água. Então, aqui deve ser drought. Já dá para eliminar alguma coisa? Sim, já dá para saber que é a letra B. Olha aqui, com uma. Tá? Over. Over não é demais. Não é quando eu coloco over na frente de um verbo, não é alguma coisa exagerado? Sim, overflowing, dá para entender. Ó, large amount é uma grande quantidade de água. É flood, é inundação. Fecha, fecha. Tô certa então por enquanto, tá? A person who sees an event, uma pessoa que vê um evento, é uma testemunha. Five, fechou, fechou, tô na resposta certa. Vamos para a próxima, né? Vamos ver as outras aqui. Causar intencionalmente, perdão, intencionalmente não, sem a intenção, né? Sem a intenção que um líquido passe por cima, quer dizer, vaze, né? A borda do seu container. Isso daqui é derramar, vazar, é spills, tá? É vazamento. E smog é aquela combinação que falou lá no texto, né? Da poluição com a neblina, tá? Que eu não sei como é o nome disso em inglês, em português, tá? Que é a combinação, né? É uma névoa combinada, uma neblina combinada com fumaça, com poluição, tá? Que é o 4. Então, realmente é a letra B. Vocabulário, estudo, leitura, tá? Study the use of the underlined word in the following sentence from the text. Então, a palavra sublinhada do texto. Human beings need to consider the repercussions of their actions, trying to reduce, reuse, and recycle materials while establishing environmentally sustainable habits. Quase faltou fôlego. A palavra sublinhada na frase. Human beings need to consider the repercussions of their é um pronome possessivo. Um adjetivo possessivo, na verdade, né? Deixa eu corrigir antes que alguém coloque ali nos comentários. É um adjetivo possessivo, porque está antes de um substantivo, né? Opa, toca a borracha. Está antes de um substantivo. Então, é um adjetivo possessivo. Mas ele se refere a quem? Um adjetivo possessivo, ele sempre vai se referir ao dono do substantivo. Então, é algo que foi mencionado antes, nunca depois. Tá? Human beings need to consider the repercussions of their actions. Das suas ações. Ações de quem?
Human beings. Os seres humanos precisam considerar as repercussões das suas ações. Quem é o dono das ações? Os human beings. Refere-se a human beings. Não está substituindo nada, tá? É usado como pronome possessivo? Não, ele é usado como adjetivo possessivo, tá? O pronome possessivo, ele não admite o substantivo depois. Então, teria que ser theirs, tá? Read the following sentence. Because of global warming, we have seen an increase in melting ice caps, a rise in sea levels, and the formation of new weather patterns. Essa daqui até eu vou pedir para vocês deixarem a opinião de vocês nos comentários. Analyze the sentences below about the words in bold. Então, analisar as frases em relação a increase e rise, tá? Both words are synonyms. Ambas as palavras são sinônimos. São, tá? Porque aqui nós temos aumento e aqui nós temos aumento. Crescimento, aumento. Um aumento no derretimento das calotas polares e um aumento no nível dos mares. Então, as duas são sinônimos. Aqui está certo. Increase and rise refer to numbers, amounts or levels becoming larger. Certo. As duas se referem a números, quantidades ou níveis ficando maiores. Tá certo? Porque aumento é crescimento. Aqui, na 3, both have the same grammatical structures in sentences. Ambas têm a mesma estrutura gramatical nas frases. Aqui eu entendi o seguinte: ambas têm as mesmas estruturas gramatical nas frases. Para mim, vejam bem, elas não têm a mesma estrutura gramatical nas frases pelo fato de uma estar sendo precedida pelo am e outra pelo are. Mas, ao mesmo tempo, aqui nós temos um substantivo e aqui também nós temos um substantivo. Então, elas teriam a mesma estrutura gramatical. Aqui eu fiquei com dúvida. Porque eu tenho determinante, substantivo, determinante, substantivo e logo após uma preposição in. Para mim estão com a mesma estrutura gramatical. A única diferença é o uso do artigo, mas que não deixa de ser um artigo indefinido. Então, para mim tem a mesma estrutura gramatical. Enfim, para mim essa daqui está correta. Increase is used as an uncountable noun. Increase está sendo usado como incontável, erradíssima. Porque só o fato de eu ter o artigo indefinido, ele é contável. Tá? Eu jamais uso o artigo indefinido na frente de um substantivo incontável. Então aqui está errado. Daí a gente vai. Então, eu teria 1, 2 e 3 como certo. Daí eu não teria resposta, porque ó, só a 2 está correta? Não. Somente a 4? Não. Apenas a 1 e a 2? Não. Apenas a 1 e a 3? Não. Apenas a 3 e a 4? Não. E o gabarito traz a C. Apenas a 1 e a 2. Mas não é apenas. Entendeu? Então, aqui, se alguém conseguir me explicar essa questão, eu agradeço. 27. Essa também me deu um pouquinho de trabalho. Tive que pesquisar bastante para responder. Essa questão de classe gramatical, né? De como é que eles chamam em inglês? Parts of the speech, tá? É bem complicadinho, porque a mesma palavra pode ter várias classes gramaticais em inglês. Ela pode ser substantivo, ela pode ser advérbio, ela pode ser adjetivo e ela pode ser preposição. Nem sempre a gente tem esse conhecimento, né?
Então, às vezes complica um pouquinho na hora da gente responder uma questão. E, sinceramente, para mim também, muitas vezes eu tenho que pesquisar, porque eu também não sei tudo, eu sempre digo isso para vocês. Eu pesquiso muito para responder às provas, para trazer sempre coisas certas para vocês, né? Não é só o que eu acho que eu sei, o que eu aprendi, eu sempre pesquiso muito. Geralmente, uma prova dessas, eu levo um dia, dois para preparar e trazer o vídeo para vocês. E mesmo assim, que nem essa questão aqui, eu fico, às vezes, sem dar uma resposta correta ou fico contra o gabarito, né? Não concordo com o gabarito, mas vocês não imaginam o quanto eu pesquisei para chegar aqui e dizer: olha, eu não concordo com essa resposta. Não é simplesmente, ah, eu acho que o gabarito não está certo. Nunca tem eu acho nas minhas respostas, tá? Então, aqui, ó. The word sustainably, ultimately, and potentially. Last two paragraphs in the text are adverbs. Elas são advérbios? Sim, elas são advérbios, tá? The word regardless of, na frase, regardless of your viewpoint, primeiro parágrafo do texto, está sendo usada como uma preposição. Cara, para mim, nunca que isso aqui era uma preposição, tá? Para mim, era uma conjunção. Mas como eu não vou só pelo que eu aprendi, porque essa história de só o que eu aprendi eu já tomei muito na cabeça, né? Então eu fui para dicionários, para gramáticas, enfim. Num dicionário diz que é só adjetivo, na outra diz que é um idiom, enfim. E lá no dicionário Merriam-Webster, tá? Vocês podem procurar lá. Vou colocar aqui, Merriam Webster, que é um dos melhores, tá? Eu sei que tem o Longman, que eu gosto muito, tem o Oxford, que eu gosto muito, tem o Cambridge, que eu uso muito, mas esse daqui é o bam, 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 tá? Ele traz como preposição. Para mim também foi um aprendizado, tá? Regardless of pode ser considerado preposição, tá? In the following sentence, these weather patterns have caused stronger storms, droughts, and flooding in places that they formerly did not occur. The tense of the words in bold is past perfect. Por favor, né? Como é que é past? Aqui já está o have no present, por isso que se chama present perfect. Então não é past perfect. Essa foi fácil. Pelo menos uma, né? E aqui, ó. The underlined words, as well as, ó, estava sublinhado, né? Are multi-words prepositions, which means in addition to. Realmente significa in addition to. Mas foi a Silvia de novo lá pro Merriam-Webster, né? Já que eu achei lá. E realmente, as well as também pode ter a função de preposition, tá? Porque ele é sinônimo de besides. E besides a preposition. Tá? Então, assim, são coisas que a gente. Ah, e o regardless of é preposition, porque ele é sinônimo de in spite of é preposition. Tá? In spite of, não spite. Então, aqui fica true. Tá? Então é a letra A. Tá lá, ó. Só vocês entrarem nesse site. É um dicionário melhor dos melhores, tá? Top das galáxias, como dizem meus alunos. Então, na dúvida, sempre vão para o Merriam-Webster, vocês vão achar o que vocês precisam. Quando não acham no Longman, no Oxford, no Cambridge, vão para o Merriam-Webster, tá? E não adianta discutir comigo nos comentários, gente. Tá no Merriam-Webster, tá? Não fui eu que disse. Ó, novamente, infer, deduzir. Tá? According to the text, it is correct to infer that. Então, air pollutants are emissions of carbon dioxide into oceans and dams. Não, into the atmosphere. Into the atmosphere. As emissões de dióxido de carbono são na atmosfera, não nos oceanos e pântanos, tá?
Floods, droughts, and storms are climate change patterns that occur in inhabited places. Então, as inundações, secas e tempestades são mudanças, são padrões de mudanças climáticas que ocorrem em lugares desabitados. Bom, se fosse, né? O problema é que ocorre em lugares habitados, né? O mundo moderno e os governantes locais usam os seus recursos sustentavelmente? Não, né? Antes fosse, né? Mineração leva a desmatamento e polui. Não, não é que a mineração leva, né? A mineração é um dos problemas. Daí tem o desmatamento, leva a poluição. Então, não é que a mineração leva ao desmatamento, né? Então, não. Aquecimento global é um dos é o principal fator dos danos, né? Dos danos. O que eu tenho aqui? É o principal fator dos danos ambientais. Então, é isso daqui que a gente pode. Bom, aqui vem uma pergunta de metodologia, né? Vocês sabem que eu não respondo metodologia, mas tem algumas coisas até que dá para a gente deduzir, né? Então, Communicative Language Teaching, or CLT, emphasizes the main purpose of language, that the main purpose of the language is communication, and that meaning is paramount. Então, é primordial, né? A comunicação. Study the sentences below and decide if they are true or false about communicative language teaching. Então, sobre a questão da Communicative Language Teaching, né? Its goal is to develop learners' communicative competence across all the four skills. Claro que o seu objetivo é desenvolver a capacidade e a competência comunicativa do aluno, né, através das quatro habilidades, né? Listening, speaking, writing. Qual que é o outro? Listening, speaking, writing. Esqueci. Mas enfim, depois vocês colocam ali. Native speaker input is seen as highly desirable, though not essential. Graças a Deus, se foi aquela época que a gente tinha que cobrar que o aluno falasse como um nativo, né? Physical games and dictation. Não, dictation se foi, né? Graças a Deus também se foi. Nossa, quanto dictation que eu fiz como aluna. Essa abordagem é baseada na visão estruturalista e modelos de behaviorismo, papapá, estímulo e resposta, não, né? Letra A. Em qual parágrafo do texto nós encontramos informações sobre hábitos sustentáveis para evitar a extinção do planeta? Se eu não me engano, é no último, onde fala de reutilizar, reciclar, né? Aqui, ó. Reduce, reuse, recycle materials. Um, dois, três, quatro, cinco, né? Tem que tomar Dramin para ficar passando essa prova para cima e para baixo. Aqui, ó. Ó, aqui ó, falei, né? People, strategy, species. Plurais. People, plural é person. Então já vamos eliminar você, já vamos eliminar você, e você individual. Person. Strategy, tem o ES, então porque o singular é Y, né? Já tá aqui, ó. Já eliminando você. Só que aqui eu não concordo, tá? Pra variar, né? A Silvia tem que discordar de alguma coisa. Porque species, ela é igual no plural e no singular, tá? Isso aqui não existe. Isso aqui tá errado, tá? Já vou discordar aqui. E aqui, ó, eu vou dar só a resposta porque eu não vou. É essa daqui, tá? Não vou falar porque essa aqui eu não sei. Então, a 32 é a letra D. Pessoal, obrigada para quem ficou aqui comigo até o final. Espero que vocês tenham gostado. Eu acho que é a primeira prova da FEPESE aqui no meu canal. Vou fazer outras, tá?
Logo, logo o meu site vai estar no ar, aí não vejo a hora de colocar ele no ar, onde vocês vão ter acesso a todas as minhas aulas, meus cursos, meus vídeos, enfim. E vou deixar todas as informações ali no, na descrição do vídeo, tá? Continuo com as minhas aulas de resolução de questão, 40 questões de concurso resolvidas, todas as aulas são aulas quinzenais, tá? Quem quiser saber mais, me chama aí no WhatsApp que a gente conversa. Se eu demorar um pouquinho para responder, nem sempre eu estou online, tá? Mas deixa teu recado lá que eu respondo. Tem o grupo dos teachers também, que eu sempre estou divulgando os meus materiais. Me segue no Instagram também, no meu Instagram profissional, que tem lá onde eu sempre coloco as minhas aulas, os meus cursos. Enfim, qualquer coisa que vocês queiram, análise de prova, enfim, tá tudo ali, tá bom? Thank you very much and see you next video. Bye bye.